Então, galera, isso aqui é o mais novo baixo do meu parceiro Luan Guita, né? Toca baixo também. Então, vou falar aqui um pouco sobre ele. Galera, esse baixo aqui, esses botões, ele não funciona, beleza? Eu coloquei os equalizadores aqui. Você entra na catraquinha. Aí, aqui você desce aqui embaixo. Aqui vai ter Insert FX. Aqui tem um gabinete. Aqui nós temos o grave, o médio e o agudo, né? Aí você vai escolher aqui e vai mexer nos parâmetros de acordo com o que você quer, né? Digamos, o padrão normal que ele vem é assim, ó. Aí você vai escolher se quer esse. Ou esse. Ou esse aqui de cima. Ou pode selecionar todos os três. Pois é, aí você escolhe qual que tu quer, né? E voltando aqui, aqui nós temos as notas maiores e menores. Cada vez que você aperta aqui, ele faz uma cor diferente, para não ficar aquela coisa repetida. E aqui nas teclas vermelhas nós temos o baixo solo, né? E aqui nas amarelas nós temos os FX, o efeito. Os slides. Então é isso, galera. Se você achou bacana, ficou interessado, é só entrar em contato com ele aí. O WhatsApp dele vai estar na descrição do vídeo, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo.